quase, quase o Palmeiras. Faz mais um. Ô, oh, você é Palmeiras? Ah, é, eu sou o Palmeiras. Ah. Sou o Palmeiras de azul. Aqui, bateu. O Latave! Não, meu pai é o Palmeiras de branco. Não é o Palmeiras de verde. Partiu, bateu. Que defesa! De dois. Internacional defendeu. Tá tendo o Internacional. Internacional. Partiu. Defendeu. O Latave! 1-1, pessoal. 1-1. Qual o Internacional? Internacional, quase que é um gol. Partiu, bateu. Pra fora. No final do carro. Fora as pernas. Pra fora. Tá 1-1, o jogo tão difícil, mano. Partiu, bateu. Pra fora. Quer jogar também, que eu vou ficar contigo. Partiu, bateu de esquerdinha, mano. Partiu. Pra fora. Pai, vê se não acerta na minha cara. Pula a cabeça do goleirão! Partiu, bateu! Paulo Beatriz, só senhor! Washington, pai do senhor, meus irmãos, jogando aqui! Futebol, olha o Caleb aqui! Partiu, bateu! Quase já perdeu o Caleb, mano! Também, partiu pra fora! Também, tá bem, partiu, bateu! Sem goleiro, fugiu. De bala nas pernas. Acendeu a luz. Defesaça. Bateu, bateu. Pessoal, o Caleb tá querendo começar o jogo de novo, hein? Ele tá perdendo. 0-0. O Caleb não gosta de perder. Eu não tô perdendo! Ah, não, tá bom. Tá de 0-0. Ah, tá de 0-0. Opa, pênalti pra me bater, o Caleb caiu. Eu batei. Eu, você que caiu, hein? Não, não fui, mas fui eu. E o Latave! Lutou pra trave. Sem goleiro, mas ficou na trave. Partiu, bateu. Vem cá. Partiu, bateu. Esquerdinha. Vem cá. Pra fora. Tá bem. Giro de bola. Tá fora. Que chata. Só pode ter escorrido de mim. Esquerdinha. Não veio um. Um do Palmeiras de branco. Na trave. Partiu. O que golaço! Gol! 2-1 Palmeiras! E gol! Opa! Empatou 2-2! Ei, enquanto eu comemorei, ele fez um, gente. Partiu, valeu, 2-2. Opa! Matraque. Saiu! O que saiu? Saiu. De cabeça! De cabeça! O que tá fora? Biscoitinha! Biscoitinha! Pra fora! E que golaço, Paula Beatriz! Partiu, bateu! Valendo! Conseguiu ele! Conseguiu! Quase cobridinha! Na trave de novo! Vai, gente! Vai, de cabeça! Agora! Vai, tá três ou dois? Dois. Vai, tá também? Tá.
pra ele, que ele tá perdendo. Tá 2x2. Valendo. Opa. William Bata. Andréia Carlos. Andréia Cunha, pode ser. Pessoal, a torcida do Palmeiras. Palmeiras? Palmeiras de branco? É, deixa eu ver. Errou na trave. Eu tô me matando pra eu já fugir. Amor! Três pessoas assistindo o jogo, Divino César. Amanhã é ruim futebol.
presbítero de Vila César.